18ª edição de Santos Art Decor, estúdio Casa Estilo. Bom, todo início de semana, uma mudança de cenário e, claro, a responsável por isso, a nossa arquiteta Shirley Vaz Vedovati. Bom, já é sócia do programa, a gente toda semana conversa um pouco justamente sobre a mudança do tema, que nesta última semana a ideia foi justamente trazer um pouco de brasilidade. Não vamos chamar de estilo brasileiro, né? Mas um toque de brasilidade foi essa ideia, mas também buscando um pouco essa energia do Natal, né, Shirley? É, verdade. A gente tentou colocar algumas peças que lembrassem alguma coisa do estilo brasileiro, mas também a maioria dos produtos foram mais da coisas da casa relacionado ao Natal. Uhum. Que as pessoas já cada vez estão antecipando mais a compra, né? E as lojas também estarem colocando os produtos de Natal para as pessoas comprarem. Na verdade, a ideia de trazer um pouco do Natal é relembrar, de certa maneira, o espírito com que se começou a Santos Art Decor. Todo mundo estava acostumado a chamar de Casa Natal, né? Tem início justamente com as mesas, né? Na verdade, a decoração de Natal, depois mesas decoradas, né? Voltadas ao Natal, depois a Casa Natal se transforma na mostra de decoração que a gente conhece hoje. E aí 18 edições, né? Culminando nessa que a gente está vivendo hoje até 21 de outubro. Então quem ainda não teve oportunidade, não visitou a mostra, tem a última semana aí para tomar contato, né, com boas ideias, incríveis ideias de decoração, aqui no nosso espaço, especialmente toda semana, a mudança de cenário, né, dá esse ritmo. Shirley, o que eu acho bacana desse conceito que a gente acabou brincando aqui é mostrar que dentro de um contexto que não mudou muito, né, porque a arquitetura não mudou, né, a base não mudou, né, a base principal, sofá, conjunto de mesa, né, mesa lateral, né, mesa de centro, poltronas, né? Isso não mudou muito, mas só de mudar objetos, almofadas, tapetes, pendentes, né, iluminação, né, e os objetos dão um outro ritmo na casa, né? Então, dá, assim, as pessoas que já viram os outros estilos, elas conseguem perceber o que foi mudado durante essas 4, 5 semanas, né? Então isso é legal também, porque as pessoas ficam esperando, que nem o nosso artista dessa semana, qual vai ser a tela, fica naquela, a gente coloca no Face também, o pessoal fica falando, quem será, como vai ficar, tá ficando legal. Então essas mudanças foram assim, bem diferentes do que eu já vi em mostra de decoração. Agora, mudando de assunto, né, que a gente falou bastante sobre os estilos, vamos conhecer um pouquinho mais o Cláudio. Ixi, agora... Cláudio, me conta, qual que é esse seu contato com a arquitetura que você gosta, você tem esse seu lado, né? Que até a gente fica meio assim, porque eu falo, você fala, mas assim, a gente consegue chegar... você tem um ótimo gosto também, você tem o seu estilo. Me conta, que você... Agora sou eu entrevistado, mudou de lado, Shirley. Me conta um pouco dessa sua... E todo mundo acaba me perguntando, né, se eu sou arquiteto. Não, eu não fiz, eu acabei não cursando arquitetura, né? Eu, na verdade, com 14 anos, mais ou menos, eu acabei entrando numa empresa, na CEBRA, uma das maiores empresas de engenharia, na época com sede no Rio, hoje ainda com sede no Rio de Janeiro, e comecei a trabalhar com desenho de arquitetura. Essa empresa, na época, trabalhava com as obras do metrô do Rio de Janeiro, então alguns desenhos de arquitetura do metrô Santos Penha, da estação Santos Penha, do metrô do Rio de Janeiro, por exemplo, eu tive a oportunidade de fazer. Então comecei a conviver com arquitetura dentro disso, aprendendo como aprendiz. Um primo muito querido me levou para essa empresa, né, porque via meus desenhos e tal. Eu desenho um pouco até desde os 9 anos de idade, fazia os meus pequenos projetos e tal. Com interesse grande por arquitetura, né? E também a decoração, naquela época a gente não chamava design de interiores, né? Mas decoração, mesmo os cursos eram de decoração. Mesmo os cursos eram cursos de decoração. E aí eu acabei no segundo grau, quando estava cursando o segundo grau, eu optei por fazer
o curso técnico em edificações, né? Então eu sou um tecnólogo em edificação. Uma ótima base também para quem vai, quer fazer arquitetura. Exatamente. Era essa, a finalidade era justamente essa. Da Cebra eu fui trabalhar para numa empresa em Niterói, na minha cidade natal, né? E essa empresa tinha muitos trabalhos voltados à restauração de alguns edifícios do centro de Niterói, mas também restaurava alguns imóveis importantes construídos na Estrada Froz, em São Francisco, uma das praias de Niterói, né? E tem algumas casas muito importantes que estão na encosta dessa praia, né? Por isso que você gosta tanto dessa parte de arte, né? Exatamente. Então, por isso, a preocupação dos restauros e tal. Então, acho que isso é uma coisa interessante tentar resgatar um pouco. Você teve esse contato com essa parte mais de arte, exatamente, propriamente dita, né? Nessas restaurações. Eu tinha muito interesse, gostava muito. Para ir da minha casa até o escritório, eu passava por alguns pontos importantes do Rio de Janeiro e achava e naturalmente gostava de estudar um pouco isso. Tá? E o interesse foi esse, né? No meio do caminho, eu recebi uma proposta para ir para São Paulo para fazer parte de um grupo de intercâmbio cultural do Brasil com o Japão. E aí eu deixei um pouco a arquitetura, ao invés de entrar no curso, de fazer o vestibular para arquitetura, eu falei, bom, arquitetura eu vejo depois, eu vou aproveitar essa oportunidade. Aí eu fui estudar sociologia no Japão. Que louco, né? É, bem diferente. Maluco, né? Mas também tem alguma coisa a ver, né? Assim... Lá eu estudei arte, gostava, né? Toda a parte de jardins, acabei olhando muito essa parte de arquitetura. Não abandonei a arquitetura, mas estava estudando sociologia. Voltei para o Brasil, me curei de sociologia e aí eu fiz publicidade e propaganda, que é um pouco da área que hoje eu acabo fazendo. No meio do caminho, eu acabei estruturando a mostra de decoração de Guarujá, voltando um pouco às minhas raízes, né, da arquitetura, decoração. E aí, dentro desse, em abril de 2005, quando a gente encerrou a mostra de decoração, nasceu um programa voltado a essa área, que era, na verdade, ele chamava originalmente de Mostra Casa. E aí? Depois disso, parei, né? Tivemos a sequência das mostras, né? Quatro mostras. No meio do caminho, eu parei um pouco o programa, mas retomei depois um novo nome, Casa Estilo Design, para dissociar um pouco da mostra. Nesse ano agora, está fazendo 4 anos. 4 anos. 4 anos de programa. Na verdade, 19 de outubro de 2008, ia ao ar o primeiro Casa Estilo Design, né? E a segunda, ocasionalmente, o segundo programa já trazia Santos Art Deco. Ah, interessante. Né? Então a gente tem uma relação legal. E legal comemorar esses 4 anos aqui, né, na Santos Art Deco, próximo sábado, dia 20. Tem uma festinha, né? Um encontro. Um encontro com os principais fornecedores, os patrocinadores. Vai ser uma festa, assim, com pessoas que ajudaram muito a gente a fazer o espaço, né? Sem eles, assim, seria impossível. Sem eles, todos eles, que eu já falei várias vezes, agradeço novamente a todos, né, Cláudio, que sem a parceria deles, sem o apoio, sem eles terem até paciência, às vezes, com a gente, né, porque a gente fica naquele desespero de querer fazer acontecer. Eu ligava para alguns, ai, meu Deus! É assim, e a gente agradece muito eles. Então, foi muito legal, né, saber um pouco, assim, da sua história, né, de como você se envolveu. Eu acho que ainda você está muito novo, pode entrar numa faculdade de arquitetura, né, porque às vezes a gente tem aquele sonho de fazer a faculdade de arquitetura, ser um arquiteto. O meu pai mesmo foi fazer faculdade depois de uma certa idade, né, e ainda mais para você, às vezes não é só por causa do curso, mas às vezes pode fazer essa... de ter a formação, sim, né? Sim. Não é às vezes assim. Eu acho que no final das contas, eu, como técnico de edificações... Já tá bom. Tá bom. E a gente aos poucos vai estudando algumas outras coisas. Design a gente foi estudando depois, né? Acrescentando. É porque às vezes tem gente que tem o sonho de ter a formação, né? Às vezes não é nem tanto para trabalhar. Mas assim, eu agradeço, né? Por você ter me chamado. Não agradeci até agora porque não deu tempo, porque tanta coisa para falar, né?
agradeço assim pela oportunidade de você ter me chamado, de você ter confiado no meu trabalho quando a gente teve que fazer toda essa demolição, né? Deixar tudo isso daqui do jeito que está agora, por essa confiança, né? E obrigada mesmo, que você seja muito feliz. Nesses 4 anos você vai ter muito mais anos, que seu programa cresça cada vez mais. Eu acho que você está trabalhando no caminho certo para conquistar isso. Você e o Ricardo, muito sucesso. E sábado a gente vai comemorar muito. Pode deixar que assim seja. Sábado vai ser muito bom. Eu tenho que agradecer, porque eu não sou um cliente fácil. Né? Ah, isso é verdade. Você isso sabe, é verdade. Né? Eu penso junto, tento, a gente interfere muito, conversa bastante, né? Mas a ideia é justamente tentar chegar num consenso bacana, né? Com um resultado que a gente realmente ficou espantado, né? É verdade. E tem gostado muito. Eu quero te agradecer pelo carinho, pela paciência também com as minhas, né, com as interferências que a gente acaba fazendo bastante. Mas no final deu tudo certo, graças a Deus. Cada cliente, a gente não pode fazer pro cliente só o que a gente quer, né? Eu trabalho assim, eu sempre tento atender o cliente, tem coisa que ele quer. Às vezes tem coisa que às vezes a gente não acha que vai ficar legal, mas a gente fala, olha, assim, assim. Às vezes você consegue até mudar, mas às vezes tem cliente que ele tem algum gosto que às vezes você tem que respeitar. Então eu acho que a gente conseguiu respeitar um e o outro. Lógico que às vezes acontece algum nervosinho, um outro, mas porque às vezes é a correria, o estresse, as coisas. Mas eu acho que se a gente analisar tudo durante esse período, eu acho que foi muito bom. Foi tranquilo. Dentro do que é normal. Boas parcerias. É, boas parcerias, bom, com certeza. Chile, obrigado, né? Adoro. Tô gostando demais. Pena que é essa última semana desses nossos encontros. E eu não fiz isso até agora, mas quero te dar um beijão. Ah, obrigada. Em público e agradecer. Obrigada. Vamos para um rápido intervalo comercial, mas voltamos já já. Agora com a artista plástica, né, que traz a sua tela para embelezar esse nosso cenário. Já já. Styling. A moda veste sua casa. Sua casa Delano. Você sabe onde encontrar os móveis mais bonitos de Santos? E onde encontrar alta decoração e peças com design exclusivo? De Milão para Santos, Catel Casa, móveis e decoração. Sempre o melhor negócio. Solution.
Vestimenta, revestindo sua vida com alegria. Tem dias que a gente se desliga de tudo. Mas a comunicação está aí para nos conectar com o mundo. É através dos seus meios que se forma uma rede. Uma rede que cresce a cada dia e convida mais pessoas a fazer parte dela. Somos a rede Elemídia, a maior em mídia digital out of home. E subindo.